Olha só, minha gente. A água, aqui é a água, minha gente. A estrada aqui que liga a coque para os interior aqui dos proprietários, fazendeiros, povo que trabalha na roça. E cortando aqui a estrada, o povo fica isolado. Aqui essa ponte aqui, acho que segura. Mas aí para trás tá feio, viu? Muita água, menino. Olha aqui, olha. Ai, que medo. Jesus! Aí, ó. Aqui é. Eita, Senhor. Tá, caiu uma pessoa aí, Roginha. Adeus, viu? Vai embora. Tá bom, estamos na beiradinha. Vai embora aí. Olha que lindo. Olha o barulho da água. Sinta só esse sistema no seu coração, o barulho da água. Bom demais, minha gente. Bora.